Sabe, dizem que Paris fica ainda mais poética na chuva. Mas, olhando daqui, a única coisa que realmente ilumina esse cenário cinza é você. Eu passei a vida inteira caminhando por ruas frias, esperando o momento exato em que a minha tempestade encontraria a sua paz. E agora, imaginando você caminhar na minha direção, eu tenho certeza. Eu cruzaria o mundo inteiro, sob qualquer tempestade, só para segurar a sua mão e te proteger. Você deixa eu ser o seu abrigo?